divine love. Amor divino. And when divine love has been projected, e quando o amor divino é projetado and comes to its destination, e chega a seu destino, Father's grace takes its place. A graça soberana toma o seu lugar. Vem. Can you think of that? Como você pode pensar nisto? Agora pondere sobre isto, so we get real close now. See? Para que cheguemos bem próximo agora. Vem. When divine love is projected, quando o amor divino é projetado and comes to its destiny, e chega a seu destino, then sovereign grace takes over. Então a graça soberana toma conta. We all have to face these facts. Agora todos temos que encarar estes fatos, that there is people that pois há pessoas que você just love to be around. Simplesmente gosta demais de estar perto. And there are people that find people, e existem pessoas que são boas pessoas and you love them, e você as ama. But yet there's something about, mas mesmo assim há algo a ver com essas pessoas que você simplesmente can't hardly stay around. Quase não consegue ficar perto dela. Now we want to talk of facts. Agora queremos falar de fatos. Now the reason that is because of the atmosphere. Agora, a razão disto é por causa da atmosfera que o indivíduo himself or herself creates. Ele mesmo ou ela mesma cria. Because you are a miniature creator. Porque você é um criador em miniatura. Because you're sons and daughters of God. Porque vocês são filhos e filhas de Deus. Não importa how far you stooped in sin, o quanto vocês se afundaram em pecado. You're still mesmo assim, sons and daughters of God. Vocês são filhos e filhas de Deus. Because you're fallen, degenerated. Porque vocês estão caídos, degenerados. In your soul and mind. Na sua alma e mente. But thou is your creator. Mas Deus é o seu criador. And in your fallen state, you are lost. E no seu estado de queda. Undone, creation of God. Você é uma criação de Deus perdida e arruinada. Dominated by the devil. Dominada pelo diabo. Isso é correto. Mas mesmo assim, vocês são filhos e filhas de Deus. Ele não deseja que nenhum de vocês pereça, mas que todos venham a se arrepender. Vem. E ele tem feito tudo o que é possível para o... The only God himself to do this. Somente o próprio Deus pode fazer isto. To give the opportunities to the creature. Dar as oportunidades à sua criatura. Of his to accept and to be what he wants you to be. De aceitar e de ser o que ele deseja que você seja. Back in your right state again. De volta ao seu estado correto novamente. And no person. E ninguém. Now here it is, and it's pretty sharp. Agora ouçam, isto é bem cortante. But no person, mas nenhuma pessoa is in the right mental status, está em seu estado mental normal until they have accepted, a não ser que tenha aceitado o Senhor Jesus. Amen. That's a deep word. Esta é uma afirmação forte. But that's the truth. Mas esta é a verdade. No person is mentally right. Ninguém é mentalmente normal until they have accepted Christ Jesus. Até que tenha aceitado a Cristo Jesus como Salvador pessoal. Isto soa... But it's the Bible. Mas isto é a Bíblia. Amen. That is true. Com certeza, isto é a verdade. Ele é o único. E no seu ser que foi criado. Agora, você será louco para o mundo quando você fizer isto. Porque você tem de sair da atmosfera que você está
para esta outra atmosfera. Quando você faz isso, Deus o levanta imediatamente do mundo e você vive numa atmosfera celestial. Estão vendo? E então, para o mundo, é simplesmente o contrário do que esse é. Estão vendo? E isto é contrário ao mundo. Estão vendo? Agora, o que você deseja fazer é ser levantado por Cristo a uma atmosfera onde você esteja feliz, pacífico, e então ali você cria uma situação. E a atmosfera na qual você vive, você projeta o que você é através das pessoas com quem se relaciona. Então, que tipo de pessoas devemos ser se somos cristãos? Em que tipo de atmosfera devemos viver? In a consoling, soothing, healing atmosphere we should live in. Devemos viver em uma atmosfera consoladora, suavizante, de cura. With our hearts constantly in prayer. Com nossos corações constantemente em oração. With a deep love. Com um amor profundo. For every person we come in contact with. Por cada pessoa com as quais entramos em contato.